Yo! Tamo aqui de volta para mais uma bizoiada, dessa vez para conferir Wall World. Brosada, quem acompanha o canal aí, acompanha todos os vídeos, que acompanha fortemente esse canal, que Kaizito inclusive agradece demais por você fazer isso, provavelmente viu que nos últimos dias eu lancei um vídeo do jogo chamado Dome Keeper, né? Que é um roguelike com, talvez dê pra dizer, construção de base, uma mecânica bem simples de construção de base e também elementos de tower defense, tá? E eu falei que eu traria um jogo no mesmo estilo, e aqui estou eu com esse joguinho que eu achei particularmente, o pouco que eu joguei, óbvio, bem melhor do que o Dome Keeper. Vamos lá, vamos jogar aqui por 30 minutos, um pouco mais ou um pouco menos, espero que vocês curtam. É um jogo que tem a mesma pegada, mas que na minha opinião ela foi melhor desenvolvida, tanto em termos de mecânica, de liberdade de você jogar, quanto na parte artística, tá? Eu gostei muito. Vamos lá, eu gosto muito desses joguinhos de pixel art assim, cara, muito da hora mesmo, tá? Vamos nessa, né? Deixa eu deletar isso aqui, que foi um savezinho que eu fiz numa live há um bom tempo atrás. Vamos lá, né? Eu vou botar o mesmo nome aqui, espero que ele não pegue o mesmo save. Vamos nessa. Escolha o nível de dificuldade. Ó, a mesma coisa, igual o Dome Keeper, ó. Não existe um nível normal. Normal é como se fosse fácil, tá ligado? Vamos colocar nesse daqui, vai. Não, vamos estar no normal, velho. É porque eu tenho medo que o normal seja café com leite. Mas vamos lá, vamos lá. Tá. Deep. Ué, tem DLC do jogo já? Ô, louco. Calma aí, deixa eu ver. Deve ser em outro mapa, eu acredito. Pronto, aqui o jogo ele já começa com uma loja aqui, né? Só que a gente não tem ponto nenhum, a gente tá com zero aqui. Deixa eu mudar meu gravador de tela daqui, botar ela aqui em cima, pronto. Tá aqui, ó. A gente não tem dinheiro nenhum, a gente só tem que jogar mesmo. Interessante a menininha. Caraca, fizeram pixel art ao peito da menina com gravidade. Para, cara. Caraca, mano. Que isso? Ah, mano do céu, tá, vamos seguir, ó, esse é o nosso personagem, tá? A gente, no Dome Keeper, a gente cai no planeta e fica com a Doma aqui, no... Eu espero muito que você tenha visto, se você não viu, você tá vivendo errado, porque você está perdendo os melhores conteúdos do melhor canal de sobrevivência, simulação e gerenciamento de recursos de todos os tempos. Eu recomendo muito que você assista, cara. Você começa aqui com a estruturazinha com o domo, né? Só que ele fica fixo. E com esse personagemzinho a gente controla uma espécie de aranha robô. Que ela vai na parede aqui no canto direito. Subindo e descendo, você tem... Eu não sei se dá pra descer. Eu acho que dá. E você tem a liberdade de farmar, de minerar por aqui pelo lado direito. É bem interessante, vocês vão ver, cara. Vamos lá. Ó, a arte do jogo em si, ela já é muito bonita, cara. Já é muito mais caprichada, tá ligado? E o que é mais interessante é que esse jogo, pelo menos na época que eu olhei, eu vou confirmar aqui, ele é bem mais barato que o Dome Keeper. Deixa eu confirmar aqui. Pronto, eu vi aqui. Dome Keeper é mais de 50 reais e Wall World é menos de 11 reais, brusada. Eu achei muito mais interessante esse daqui, tá? Obviamente que eu não joguei muito, então não dá pra dizer qual dos dois tem mais conteúdo, beleza? Bom, vamos lá, ó. Aqui a gente controla essa aranha aqui, vamos seguir no tutorial aqui. Você encontrou a entrada da mina aqui, ó, que é essa marcaçãozinha aqui. A gente aperta o R. Tem 19, eu não sei o que é isso, é o tempo da próxima horda não, né, que tem muito tempo. Conecte-se da aranha, desconecte-se da aranha pra começar a minerar. Beleza, ó, a gente vem aqui, ó, quebra uma pedra na sofradeira de plasmas, o aspirador para coletar recurso derrubado. E volta para a aranha para descarregar. Vamos lá, né? Ó, a gente vem aqui, ó, minerando, ó. Demora, obviamente, que a gente tem que upar a broca, né? Ó, ele vai ali no canto superior direito, ele vai dando um recursozinho ali, ó. Interessante. Aqui tem a parada do estoque, né, ali, ó. No canto superior direito também. Eita, apertei o botão errado. Bora ver o que que dá isso aqui. Aí a gente tem que usar o botão direito pra sugar. Pronto. Estou atacando sua aranha. Volta e conecte-se. Tá, beleza. Como é que conecta aqui, João? Aperta o E. Tá. Onde é que eles são? Aqui, ó. Vai. Mata esses miséria. Pronto. Desconecta da nave de novo, do robô, no caso. E vamos lá. Vamos farmar. Ali no canto inferior esquerdo...
Tem uma chavinha que deve ser o dano, talvez, da aranha, a HP dela. É, o rosinha ali eu já não sei o que que é aquilo. Talvez seja a barra do próximo ataque. Provavelmente é isso. E o raiozinho eu não sei o que que é ainda, tá? Tá, pega isso aqui, ó. Interessante, esse roxinho também deu aquele recurso branquinho lá de cima. Eu acho que é esse mesmo, a barrinha. Eu acho que é os inimigos chegando aí. Tá. Pega, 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 pega. Eu acho que é isso mesmo. Tá, deixa o meu gravador de tela tá ali em cima ainda, velho. Sai da frente, miséria. Vamos pegar aqui. Ó, esse daqui, ele dá o azulzinho, ó. Tá vendo? Só que ele dá mais. Deixa eu subir porque. Vamos voltar, né? Ah, cara, eu acho que essa barrinha. Não, não sei o que é, não. Essa barrinha não. Vai, vai, vai. Bora, fi, tira. Ah, ele só diminui o zoom da câmera quando chega o ataque, ó. Ali, ó. É isso mesmo, ó. É, ó. Entendi, entendi. Tá, vamos ver de onde que eles estão vindo, né? De cima ou de baixo? Ih, lasqueira. Vai, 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 vai. Aqui. Vai, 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 vai. Mata aqui, mata aqui. Aqui. Estão batendo. Beleza. Às vezes, você pode pular na aranha quando quiser e percorrer a muralha em busca de minas mais promissoras. É o que eu falei, né? A gente consegue sair. Ah, essa mina não tá boa? Vamos seguir para a próxima aqui, tá? Mas vamos explorar um pouquinho mais essa daqui para ver. Tentar descer de repente. Aparentemente, quando o chão fica assim, ele não consegue quebrar mais. Ó, é isso mesmo. Tá, vamos lá. Deixa eu pegar só isso aqui pra ver. Se tem mais alguma coisinha. A gente não pode perder muito tempo, não, cara. Que a parada desse jogo é você. Justamente correr contra o tempo e conseguir a melhoria o mais rápido possível. Tanto no personagem. Vamos subir, velho. Não, peraí. Atirar, sair da mira. Aperto R. E aqui a gente vai subindo, ó. Tá vendo? Cara, eu achei muito daorinha porque o preço do game é bom, tá ligado? Como eu falei, eu não sei se o game tem muito conteúdo pra compensar esse preço, tá? Seria bom que alguém com mais calma. Entrar na mina, pronto. Ó, vamos nessa. Ó, de cara já tem mais coisa aqui, ó. Mas só pelo precinho camarada, cara, eu já achei que. Ah, qual é, cara? Só pelo precinho camarada eu já achei muito, muito da hora, cara. Mato grandão logo, que eu acho que ele é problemático, hein? Sai, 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 sai. Ih, rapaz, ele atira muita coisa. Vai, vai. A mira não é muito precisa, não, né? Vai, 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 vai. Vai, vai, vai pra cá, o maluco tá batendo aqui. É, realmente, a chavinha ali é o HP, vamos dizer assim, do robô, tá? Pega aqui. Vai, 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 vai. Go, go. Aqui já parece melhor, hein? Ó, bem melhor. Melhor do quebrar também, né? Tá, agora eu tenho que me lembrar como é que eu faço pra comprar as melhorias do robô. É no ESC, onde é que eu vejo? Aprimoramentos é o botão F. Aqui, ó. Pronto. Que é isso aqui, cara? Não, eu não queria comprar. Eu queria passar o mouse em cima e ver o que que é, cara. Tá, balas expansoras. Mais 35% de dano de cada bala. Cinto de metralhadora, 25% de cadência de tiro da metralhadora. É bom isso aí, hein? Exotrage, bora ver alguma coisa da repulsor. 20% de velocidade de movimento na mina. Cortador de plasma, 5% de eficiência de perfuração. Isso é bom também. Mas 5% é bem pouco, né? Bloco de recurso tem 10% de chance de derrubar um recurso adicional. Esse é bom, hein? 10% é uma porcentagem boa. Pesquisa de cristal cerâmico. Desbloqueia o talento de reparo da aranha robô usando cristal de cerâmica. Cristal de cerâmica é qual? Qual dos dois? Isso aqui deve ser esse aqui, né?
É bom comprar esse aqui, mas não tem, ó. Que ele tem esse custo aqui. A gente não consegue comprar, não, ó. Restaura 15% de vida. Uso ilimitado. Ah, tá. Como que a gente vai gastar isso aqui pra tá reparando, né? 15% aqui. É um conserto manual, no caso. Pesquisa de bioreparo. Desbloqueou o talento de reparo da aranha. Robô usando hipercélulas. Eu não queria saber qual desses aqui, mano. Era bom que você passasse o mouse assim, ele dissesse, né? O que que é cada um. Reparo de cristal cerâmico. Restaura 30% de vida. Caraca, interessante. Porque, ó, esse daqui pra você. Ah, não, peraí. Ah, tá. Esse daqui, ó. Se você usar esses três. Vou chamar de esmeralda, tá? Você restaura 15. E esse daqui com dois desses restaura 30. Reparo eficiente: 5% de eficiência de todos os tipos de reparo. Restaura 30% de vida. 5% de eficiência de todo reparo. Ok. Bora ver aqui no menino maluquinho aqui. Repulsor, 25% de velocidade de movimento. Eficiência de perfuração. Tá. Velocidade de movimento, eficiência de perfuração. Alcance de furadeira de plasma. Isso é interessante, cara. É, mas são bem caros, ó, os upgrades, hein? Interessante. É, assim, pelo pouco que eu joguei, assim, do Domekeeper. Dá pra perceber que ele vai além disso, né? Do upgrade da cúpula, da estrutura, do personagem e tudo mais. Ele, por exemplo, lá você consegue desbloquear algumas estruturas que você põe no porão, né? É porão que ele chama, né? Lá da estrutura, e você consegue upgrade. A partir disso já habilita outras habilidades ali, né? Aqui eu não sei se vai ter essas adições aqui também. Talvez não, tá? Não sei. Vamos ver. É, então, a gente tem possibilidade de comprar o que aqui? Vamos ver, né? Quase nada na real. Nada. Não, até que tem. Esse aqui já não dá. Esse daqui dá. Velocidade de movimento. Acho que velocidade de movimento seria interessante, hein? Vamos comprar esse aqui, velho. Pronto. Vamos lá, né? Vamos esperar o ataque vir aí. Ah, não, ele tá. Vai demorar um pouquinho ainda. Bora, bora, bora. Vamos quebrando aqui por enquanto. Enquanto a galera não chega. Vai, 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 vai. Tem que comprar a melhoria da broca logo, cara. Bora, volta, volta, volta que vai dar ruim. Volta, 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 volta. Bora ver. Vamos ver. Bora ver, bora ver. Vamos apostar que é por aqui. Bora ver. É por aqui, miséria. Derruba, derruba, pronto. Tome. Eita, preula. Nem vi. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Caraca, mano. Vai, vai, pro outro lado, pro outro lado, pro outro lado. Vai, vai, vai. Ih, já tá fumaçando ali. Já tá fumaçando ali, cara. Vamos, vamos, rapidão, rapidão, rapidão. Bora, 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 bora. Opa, pega coisa aí, filho. Vai, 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 vai. Acho que já vai terminar aqui a mina, acho. Recurso diferentão aqui, ó. Vem cá, não fugiu de mim, não. Vambora, vambora. Próxima mina, próxima mina. Acho que vou ter que comprar melhoria, hein. Melhoria não, o reparo, hein. Putz, pior que 15% é muito pouco, cara. Que daorinha, cara, a animação. Pronto, vamos parar aqui mais uma vez. Vai dar tempo muita coisa não. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Vai, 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 go, go. Aí, vamos pegar aqui. Bora, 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 bora. Aqui, meu filho. Pega, pega, pega. Qual é, cara? Muito rápido, mano. Ih, rapaz, essas nuvens aí pra quebrar nós, hein? Ferrou. Ih, rapaz, vou tomar um seu dano aqui, viu, brusada? Já tô vendo. Vai, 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 vai. Vai, vai, esse aqui primeiro, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Vai, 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 vai.
Ai, destrói esse miséria que tô jogando coisa aqui, cara. Vai, vai, vai. Isso aqui, pronto. Vai, vai, volta pra lá, volta pra lá. Nossa, agora que eu vi, destruíram. Destruíram já. Deixa eu ver se eu consigo, cara, comprar, reparar aqui, mano. Só dá pra comprar esse daqui, ó. Nossa, é muito pouco, brousada. É muito pouco, velho. Bora, bora. Nossa. Caraca, o jogo é mais hard do que o... E olha que tá no normal, bicho. É, assim, o Dome Keeper dá pra ver que ele tem mais recurso, velho. Por exemplo, na partida que a gente jogou no vídeo, que se você não assistiu, eu recomendo muito que você assista. É, lá a gente consegue comprar a habilidade do escudo, né? Pra ele dar choque. Esse choque ajuda muito, né? Vai, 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 vai. Eu tô precisando do verdinho pra reparar, cara. Vai, mano, ele vai morrer. Bora, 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 bora. Eu acho que a gente não consegue subir mais não por causa da nuvem, hein? Pô, velho, precisa do verdinho pra dar reparo no robô, cara. Ajuda aí. Qual é, cara? Qual é? Eu estou esquecendo de pegar os bagulhos, mano. Vai, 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 vai. Bora, filho. Bora, filho. Não vai dar, não. Vai, vai, vai. Não. Vambora, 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 vambora. Vambora, vambora. Vamos destruir agora, cara. Nossa, mano, o bagulho é frenético aqui, bicho. Tá doido. Agora eu não sei quem foi que me causou mais dano. Se fosse o voador atirando. Eita! Aí lascou, hein? Aí lascou bonito, hein? Já era, filho. É, acho que esses que ficam atirando. Ih, já era, já era, já era, filho. Já era. Não, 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 não. Ah, já era, filho. Seu aranha robô foi destruído. Vamos ver, né? Vamos ver o que a gente vai aproveitar de habilidade. Porque assim, como todo roguelike, você vai morrer. Não tem pra onde, tá? Só que a questão é, do que você morre e você volta, meio que o game over, você pega algum recurso, né? Você aproveita algum recurso da partida anterior. Vamos ver como é que funciona isso aqui, tá? É, na verdade a gente continua com isso aqui, né? Pra gente comprar. Ah, tá, entendeu. No caso aqui a gente não pega a habilidade, até onde eu sei, né? Você pega o recurso, entendi, pra você comprar melhorias. Tá, vamos lá. Durabilidade da aranha mais 50%. Isso é bom, hein? A gente consegue ir mais longe. É, capacidade de aspirador recurso 15. Furadeira. Ao entrar em uma nova mina, a aranha perfurará 5 blocos automaticamente. É, placas de mascaramento. Aumenta os intervalos entre ondas do inimigo em 5 segundos. Só, caraca, muito pouco. 4 mil, tá louco. Gancho. Permite que a aranha corra rapidamente para baixo da muralha. Oxi. Tá. Permite lançar um míssil teleguiado, dano de 500. Esse dá pra comprar, né? Agora deve ser uso único, tá ligado? Deve ser assim, tipo assim, toda onda de ataque tu vai ter um míssil, não. Acho que deve ser uso único, eu acho. Permite que a aranha corra rapidamente para cima da muralha, ok. Velocidade da aranha mais 40%. Bom, esse aqui é o melhor pelo que a gente viu, né? Ah, ele vai aumentando aqui, ó. MK, ia lá, ó. O que é esses MK, cara? Que no Subnautica também tem, né? MK1, MK2. O que será isso? Tá, a gente tem 500. Vamos testar isso aqui, né? Vamos ver. Que a gente vê se ele é permanente, se ele é uso único, no caso, né? Vamos nessa. Vamos, né? Ah, aperta um ali, ó. Tá, calma lá. Só é habilidade titã. Passo pra saber mais. Permite lançar um misto teleguiado, ok. Bora, bora, bora.
Vai, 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 vai. Vamos nessa. Vai, deixa nesse malandro chegar aqui não, filho. Vai, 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 vai. Não deixa nem tocar. Tome, tome. Beleza, show de bola. Vambora, vambora, rapidola. Rapidola, que aqui ainda tem recurso pra nós. Aí, ó, tô falando. Ah, cara, a barrinha amarela é o aspirador, pô, eu acho. Ah, é o quanto ele encheu. Entendeu, cara. Que é isso? Pera aí, ele pausa o tempo pra eu poder ler aqui, né? Por favor. Pausa, pausou, eu acho. Você encontrou esquemas. Reator de exoesqueleto impulsionado. Mais 20 de eficiência de perfuração. Mais 10 de velocidade de movimento na mira. Caraca, aí sim, hein? E se eu seguir? O que acontece quando eu estiver em movimento na hora do ataque? Atirar. Ah, ele atira, tá. Vai, vai, vai. Mata esses misérias, mata esses misérias. Vai, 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 vai. Ok. Sobe, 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 sobe. Rápido! Rápido! Bora, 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 fi, bora, fi, bora, fi, bora, fi, bora, fi. Go, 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 go. Ó, já tem coisa aqui logo na entrada, fi. Bora, bora, bora. Ó. Agora o negócio tá andando, fi. Agora sim. Vamos gastar esses pontinhos aqui, né, cara? Bora, meu filho, bora, bora. Vamos lá. Temos 24 pontos. Isso aqui é o que mesmo? 30% de velocidade de rotação da arma, compra. Isso aqui é primordial. 35% de dano de cada bala. Isso aqui é bom também. Podemos comprar também, cara. Compre. A gente tá vendo que o aranha que tá mais vulnerável, cara. Deixa eu ver. O que, que é isso aqui? Cadência de disparo na metralhadora. Interessante também, hein? Fica mais rápido, né? Tá, 6 pontos. Dá pra comprar esse daqui. O que é isso? Da perfuração. Beleza. Tem que gastar, cara. Tem que gastar. Porque a gente morre, tá ligado? A questão é... Roguelike é sempre assim. Você tem que ir evoluindo pra chegar cada vez mais longe. Essa é a parada, tá ligado? Vamos nessa. Se a coisa ficar feia, aí eu uso o míssil, tá ligado? Bora ver, bora ver, bora ver. Ó, o canhão tá bem mais rápido, cara. Ó! Eu vou usar isso aqui, pra ver. Teleguiado. Tome! Ah, cara, ele tem a barrinha de carregar ali. Oxe, valeu a pena demais. A gente encontrar uns bichão forte. Oxe, aí sim. Bora, não era nem pra eu ter persistido aqui. Vou ter já saído vazado. Bora, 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 bora. Go, go, go. Bora ver se vai dar tempo de chegar na próxima mina aqui. Vai, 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 vai. Chegamos nas nuvens. Vai, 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 vai. Vou já perder mó tempo aqui. Bora, bora, bora. Vai, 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 vai. Boa! Que é isso? Os núcleos. Encontramos eles desde o início da criação. Mas a que época eles realmente pertencem? São restos do passado ou as sementes da criação? Uau! Tá, mas aqui não tem nada então, né? Só isso mesmo. Vambora.
Bora. Ok, deixa eu ver o que é que eu posso gastar aqui, né? Ah, tá. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Que é isso? Bloco de recurso tem 10% de chance de derrubar um item, um recurso adicional. Vamos ver do robô agora, né? Talento de reparo da aranha usando cristal de cerâmica. Isso aqui a gente não consegue, né? Isso aqui também não. Não, não. É, aqui é difícil da aranha robô, cara. Que até agora esses recursos aqui a gente não achou, não. E vou comprar isso aqui. 20% de velocidade de rotação da arma. Isso aqui é o quê? Disparo. É, vou comprar isso daqui. Cara, a melhor coisa é isso aqui, viu? Melhor você deixar a metralhadora upada e depois você vai personagem. E eu acho que quando você for comprando aqui, vai surgindo esses outros minérios aqui. Eu acho que o truque do game é esse daí, eu acho, por enquanto, né? Vamos lá, ó, tá bem mais rápido agora. Oxe, é louco, aí sim, fi. Bora, bora, nem adianta. Eu tô dando molinha real, né? Era pra eu ir subindo enquanto isso. Se acabou aqui, dá pra ir subindo, né? Bora, bora, bora. Bora, vocês vão vir agora. Vem, vem, vem pro pai, vem pro pai. Cadê? Onde é que vocês estão vendo? Onde é que vocês estão vendo? Toma aí, ó. Toma, tome. Vai chegar aqui não, fi. Vai chegar ninguém aqui não, fiote. Bora, bora, tira, tira. Bora. Vai, vai, vai pro outro lado. Ó, vocês estão vendo que na segunda partida já tá bem melhor, cara. Já estamos resistindo, ó. Tiraram quase nada de HP até agora. Muito bom, muito bom. Quatorze, é? Pra esse daqui. 40 por... Menos 40... Ah! Ou seja, o tiro ele fica mais linearzinho, tá ligado? Apesar que, de certo modo, a dispersão ajuda, tá ligado? Aqueles voadores. Ó, dá pra comprar... Não, ainda não. Daqui a pouco a gente consegue comprar isso aqui. Mais 30% de dano de cada bala. Eu vou guardar... Não, dá pra comprar aqui. Dá? Comprei. Oxi. Causar mais dano, tá ligado? Vamos ver como é que vai ser aqui. Ainda dá pra gente dar uma minerada nessa mina aqui, hein? Bora, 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 bora. Ó, bem melhor, fi. Ó, é tu, irmão. A gente já mete assim, ó. Pronto. O teleguiadozão pra lá. Toma aí, lazarentinho. Isso aqui nós não brinca não, fi. Pronto, já destruiu. Bora, aqui em cima primeiro, que tô mais perto. Vai, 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 vai. Bora, fi, bora, fi, bora, fi, bora, fi. Vai, vai, destrói esses voadorzinhos aqui, lazareto. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Míssil. Ah, nem deu tempo de soltar o míssil ali. Vai, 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 vai. Ah, cara, eu tô achando mais divertidinho do que o Domekeeper, viu, velho? Real, real mesmo. Bora, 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 bora. Ó, 24. Bora ver o que dá pra comprar já, mano. Já dá pra comprar pra diminuir a dispersão aqui, hein? Deixa eu ver. 20% de velocidade de movimento na mina. Isso é interessante também. Isso aqui é o que mesmo? Ah, tá. Vou comprar esse daqui. Eu vou comprar esse daqui. Pronto, show de bola. Vamos nessa que vai vir um ataquezinho aí. Vai, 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 vai. Oxe, vou meter o teleguiadozão aqui, fi. Pra caves. Bora, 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 bora. Destrói logo esses misérios aqui, vai. Aqui também. Vai, vai, vai pra lá. Tome. Fi, tamo resistindo ou não? Vai vir outro aqui, ó. Ixi, na hora que eu soltei o míssil. Vai, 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 vai. Rápido!
Tamo indo bem, brosada. Tamo indo bem, tamo indo bem. Vale muito a pena. Ó, tá nevando, cara. Olha que da hora, mano. Ó, tá nevando a nevezinha em cima do robô. Que da hora. Muito legal, cara. Calma, vamos pra primeiro, né, fi? Vamos pra primeiro, fi. Aqui já não dá pra comprar, ó. Não dá, dois. Esse aqui dá, o que que é isso? 15% de cadência de disparo da metralhadora. Vem pro pai. Ó, ixi, o negócio tá ficando mais caro, hein. Tá ficando mais carinho, bora lá. Vamos descer, tira uns vagabundos aí, fi. Pontinha Metal aqui, ó, tome. Ah, eu não sou o que escolho, não. Eu pensei que era o que escolhia, cara. Vai, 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 vai. Agora vai dar ruim. Agora vai dar ruim bonito. Bora, filho, bora, filho, bora, filho, bora, filho. Tô precisando do míssil, vai. Vai, vai, vai. Vai. Qual é, cara? Ixi, agora o negócio foi tenso, hein. Vai, vai, vai. Sai fora, sai fora. Vambora, vambora, que ainda tem coisa aqui, hein. Bora por aqui. Coisa diferente, hein. Que é isso? Que é isso? Tem que levar pra lá? Ah, uma habilidade? Você encontrou um radar de recurso. A cada 10 segundos, o Exotrage emite um pulso que destaca brevemente os recursos em um pequeno raio. Boa! Aí a gente vai saber uma direção pra seguir, tá ligado? Muito bom. Agora eu quero saber o que é esse tempo aqui, cara. Esses 6 minutos ali. Esse eu tô curioso. Que da hora a neve caindo, cara. Bora, tá na hora da treta. Treta! Vai, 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 vai. Não deixa esses malucos chegar aqui, não. Pronto. Quem vem agora? Vamos ver se tu é difícil. Não, tu é bestinha. Toma. Sai, sai vocês, sai vocês. Esse negócio vocês ficarem atirando aí. Vai, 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 vai. Bora, fi, bora, fi, bora, fi, bora, fi, bora, fi. Vai, vai, vai. Continua seguindo. Essa onda até que foi de boa. Eu quero saber o que é esse contador, cara. Vai, provavelmente é um ataque bem forte, tá ligado? Mas o que aconteceu? Ih, rapaz. Vai, solta o talegueadozão aí, filho. Não entendi porque que deu outro ataque, cara. Não entendi mesmo. Vai, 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 destruir esses pequenininhos, cara. Que eles são chatão, mané. Eu acho que já era, hein. Acho que fomos de base, hein. De base, hein? Vamos de base. Caraca, o negócio desandou ligeiro, viu, velho? Cê é louco. Bora ver o que dá pra comprar. 1800. Dá pra comprar mais aqui, hein? Eu vou comprar mais vida da aranha. Que a gente resistiu bem mais, cara. Capacidade do aspirador de recurso 15. É, eu acho que a gente consegue levar mais recurso, né, cara, aqui. Talvez fosse interessante. Não, vou comprar esse daqui, brusado. No próximo eu compro esse ali. Vamos, mais uma partidinha aí. Vamos mais uma partidinha que eu quero ver aquela parada do contador ali em cima. Pra gente ver o que vai ser. Eu acho que vai ser um ataque mais forte. Mas achei estranho ali, veio outro ataque sem eu nem ter acabado o tempo, cara. Achei muito estranho isso. Mas tudo bem.
Ô, oh, deixa eu ver se dá pra comprar o da Brock, hein? Eu gostei, cara. Não dá, não. Não, velocidade da Ina. Aqui, eu gostei disso aqui, hein? Esse vale a pena, viu, mano? Primeiro comprar e depois esses daqui. Porque a gente quebra bem mais rápido, cara. Quer ver, ó? Bem mais rápido os blocos, ó. É mais ou menos também, né? É, não foi mais tanto assim, deu também, deu. Vambora, primeiro ataque. Primeiro ataque é de boa. Nessa, de onde vocês vão vir, de onde vocês vão vir, de onde vocês vão vir. Aqui de cima. Toma. Vai fora. Beleza, vambora. Vamos seguir, vamos seguir. Opa, que vem? Que vem? Você encontrou esquemas, cano leve, mais 30% de velocidade de rotação da arma. Boa, garoto. Muito bom, vamos nessa. Essa mina aqui a gente já concluiu, né? Beleza, beleza, vamos lá. Já vamos comprar mais coisa aqui. É, deixa eu ver agora. Que é isso mesmo? Velocidade de rotação da arma. Vamos comprar. Dá pra comprar dano? Dá 35 de dano de cada bala. Pode comprar, fiote. E a velocidade de rotação compra também. Bora, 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 bora. Ó, tá rapidinho aqui, agora. Bora, bora. Segura o grosso aqui, seus misérios. Toma aí, toma, toma. Toma. Acabou-se. Bora, gol, gol. Ah, cara, eu acho que eu entendi agora, brusada. Esse contador, ó, ele, eu acho que quando você morre, ele reinicia. É como se ele estivesse dizendo, se você tem esse tempo até aparecer um ataque mais topper. Só como eu tô morrendo antes, né? Ele não tá. É, como é que eu posso dizer? Não tá mostrando o que é que a gente vai ter que enfrentar, né? Mas provavelmente é algum ataque mais forte. Justamente para que as partidas não fiquem muito longas, né? Porque você tem que morrer. Pra poder você upar as coisas e tudo mais, né? Tem recurso aqui? Algum? O que é isso? É, descadência é bom. Vamos comprar. Se tem recurso, nós compra, fiote. Vamos nessa. Vamos esperar o próximo ataque. Ó, tá bem rapidinho o canhão, cara. Pronto, já mete um missilzão ali, ó. Não tem que ficar. Enrolation aqui, ó. Morreu tu. Sai fora tu também, campeão. Bota tu pra cá agora. Aí, ó. Vai, vai bonito. Vamos nessa, cara. Preciso melhorar a perfuração da broca. Ela tá meio ruinzinha ainda, cara. Próximo ataque, vamos lá. Bora, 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 bora. Aqui tá mais perto, aqui tá mais perto, aqui tá mais perto. Vai, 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 vai. Mais uns mísseis vão grossos aí também, ó. Se tem míssil, nós compra. Cara, esse do míssil é bom, hein? Dá uma ajuda, Topperson, cara. Bora, que eu acho que ainda tem uns recursos aqui pra gente. Ó, tô falando, filho, tô falando. Vamos levar pra lá. Não, calma, solta esse primeiro. Pega esses aqui, vamos encher esses aqui primeiro. Eu dou uma viagem só, fiote. Que vem para nós? Você encontrou uma estação de ancoragem. A cada 90 segundos, a aranha produz um impulsionador de indução portátil que aumenta a velocidade de movimento
Na minha, deve ser na mina. E a eficiência de perfuração e seu alcance. Caraca! Aí sim, hein? Aí não vai dar não pra gente ir não, cara. Ó, que da hora aqui, ó. Interessante. Vamos lá, vamos aguardar o próximo ataque aí. Na real, já dá pra gente upar alguma coisa aqui, hein? Bora ver, bora ver. Esse aqui era interessante. Velocidade de movimento também interessante, cara. Mas calma lá. Vamos primeiro melhorar as armas, né? É a rotação da arma. Mais 30% de dano. Não dá, não? Ah, tá faltando uma unidade isso aqui, ó. Velocidade de rotação, compra. Dispersão, compra. Isso. Toma um míssilzão grosso aí já pra você. Sai fora tu. Vai. Ali, ó, ali, vai. Dá uma girada assim que é mais fácil de acertar, tá ligado? Sai fora, mano. Já era. Bora, que eu acho que ainda tem mais coisa interessante ali. Vambora, tem mais coisa ali pra gente minerar ali, mas eu acho que não vale mais a pena não, cara. Quando fica muito longe assim, a gente perde muito tempo se deslocando, né? Então acho que é melhor a gente seguir e procurar outra mina aqui. Roguelike é essa, cara. Você não pode demorar não, fazer as coisas não. Bora. Beleza, vambora. Vambora, tamo indo bem aqui, filho. Tamo indo bem. É porque também tá no normal, cara. E no normal a gente sabe que é o fácil, né? É porque eles colocam assim de não ter modo fácil e não põe modo fácil, que é porque o modo normal já não é tão normal, né? Já não é fácil no caso. Mas até que tá de boa aqui, cara. É porque no Dome Keeper também eu coloquei lá no difícil, né? Então ali eu sofri mais um bocadinho. Calma lá, fi. Vamos upar, fi. Vamos upar, fi. O que que é isso aqui? 30 de dano, vambora. Deixa eu ver, acho que ainda tem 22 ali. Eu acho que eu vou comprar esse aqui. Velocidade de movimento é muito bom. Velocidade de movimento é bom também. Vou comprar aqui também. Pronto, show de bola. A gente vai ficar bem mais rápido agora, hein? Vambora. Vambora. Já mete bronca aqui, ó. Ih, lascou. Era pra ter. Nossa, deu ruim agora, hein? Agora acho que a gente não resiste não, hein? Acho que agora não resiste. Vai. Destrói logo esse maluco aqui, velho. Tá fora. Toma. Tome. Boa, pegou dois. Boa, muito bom. Deu sorte ali. Beleza. Bora. Ó, bem mais rapidinho, filho, ó. Não sei se compensa a gente persistir aqui ainda não, hein? Sei lá, vamos tentar. É, agora a velocidade de perfuração não tá legal não, cara. Ó, quando você encher, ó, você pode vir puxando pra cá, tá ligado? Ó, fica bem mais fácil, ó. Ele ainda vem puxando. Aí depois fica mais rápido de pegar, tá ligado? Ó. Colocou aqui, ó. A gente vem puxando os que eu trouxe. Por mais que você tenha lotado ali, ó, pronto. Bora, meu filho, bora, meu filho, bora, meu filho, bora! Lazareto! Não, qual é, cara? Qual é, irmão? Não, pô, faz isso não, velho.
Bora, bora, bora. Vamos upar mais um pouquinho aí, cara. Bora ver o que que dá pra upar aqui. 16 só. Ixi, dá pra quase nada. Dá pra upar isso aqui. O que que é isso? Boa. 15% de perfuração. Isso é bom, hein? Vamos comprar. Bora, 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 bora. Treta! Bora ver. Quem vem primeiro? Quem vem primeiro? Quem vem primeiro? Tá, vai lá, vai lá, vai lá. Tá, vocês são até facinho, cara. Tá, destrói outro. Sobe, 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 sobe. Pode parar de atirar, campeão. Vai, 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 vai. Sai fora. Tome-lhe. Vai, destrói essas pulgas de bunda aqui, essas muriçoca. Ok. Bora, bora, bora. Aqui essa mina tá boa, viu, mano? Essa mina tá boa. Tá com aqueles minériozinho branco que é o seu nome. Tá boa mesmo. Bora, meu filho, bora, meu filho, bora, meu filho. Ih, caramba, isso aqui não pode deixar não. Vambora, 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 vambora. Vamos chegar atrasado na nave, cara. Na aranha. No robô, miséria, conta o nome. Vai, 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 vai. Calma, tô chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Boa. Você encontrou um replicador de torreta. Permite construir torretas nas entradas de minas desocupadas. Ah. Pera aí, desocupada, o que que é uma mina desocupada? É a que eu já lutei, então tenho que voltar, no caso? Essas torretas atacam inimigos automaticamente e não precisam de manutenção. Limite máximo de torretas 5. Tá, como que eu faço? Permitem que a aranha construa uma variedade de estruturas. Para isso, a aranha precisa estar conectada a uma mina. Ah, que ainda não possui estruturas. Que é uma não luteada, no caso aqui, né? Será que é isso? Deve ser. Vamos ver. Não, meu filho, coisa, tá doido? Ah. Tá, escolha o ícone de objeto que deseja construir perto desta mina ou feche o menu de construção se você não possui recurso suficiente. Ah, claro que tem um custo, né, filho? É óbvio que tem um custo, né? Tá, mas como que eu boto aqui? Botou? Ah, eu vou. Botou? Tá. Toma um missão grosso aí, vem tu pra cá. Ok. Tome-lhe. Vem tranquilo, vem tranquilo. Bora, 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 bora. Cara, a torretinha ajuda, hein? Oh, como ajuda, fi. Bora ver, só confirmar. Não acho que não vale muito a pena ter vindo aqui, não. Ter vindo pra cá, não, tá ligado? Eu não entendi. Ele não fala que essa torreta fica na mina, fica na aranha? Eu não entendi, não. Ah, não. De fato, ela fica na mina, cara. É, tem um custo, né, mano? Mas acho que vale, cara. Eu acho que vale, sinceramente. Vai, vai, vai. Deixa eu ver aqui, construir. 15... Ah, ele vai aumentando, cara. Agora era bom que eu pudesse retirar, né? Remover aquela dali que eu coloquei. Seria interessante, né? Boa, garoto. O que, que é isso? Ele disse ter alcançado a borda, mas antes de acreditarmos em suas palavras, vamos examinar a personalidade do famoso explorador da muralha. Ok, só tem isso mesmo, vambora. Não adianta, apesar que... deixa eu ver o que é que dá pra upar aqui, cara. Dá nada. Deixa assim. Vale a pena gastar com a torre? É bom, né? Vamos gastar com a torreta, vai. 15 unidades, acho que vale. Agora eu escolho o local não, né? Eu arrasto. Não, ok. Eu acho que vale, filho.
Agora essa daqui era pra ela atirar também, né? Ó. Oxe, vale a pena demais, filho. Só tomei esse usão grosso aí, ó. Esse vagabundo! Retome. Poxa, essa torretinha tá atirando também, ó. Essa dali de baixo. Ah, fi. Oxe, bom demais. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Toma aí, ó. Ah, bom demais aqui, hein? Pô, vou sair daqui, cara. Qual é, mano? Não era pra eu ter colocado agora, não, velho. Putz. Bad vibes, hein? Bad vibes. Era pra eu ter colocado na próxima, mano. Mas também se eu não colocasse sua torreta aqui agora, eu tinha me lascado. Com certeza. Ó, a distância que ia ser. Ia dar ruim. Ah, cara, ele bota justamente assim, ó. Porque a gente colocou duas torretas ali. Ele tem que fazer você se afastar. Porque senão você fica só olhando aquelas duas torretinhas e tá sussa, tá ligado? Bom, tá, eu me lasquei agora. Ó o tempo aqui que eu faço. Ah, cara. Agora é agora que a gente vai pra vala, brusada. Tome. 2 por 1 real ali. Não, cara, era ali, irmão. Qual é, cara? Ah, qual é? Foi zoado, hein? Que é isso ali? Ih, é tipo um hiper boss. Lascou. Lascou. Ih, rapaz. Eita, preula. O que aconteceu? Foi um socão que a gente ganhou? Vai pra lá. Deixa lá. Vai, vai. Quero lá. Toma. Ih, faz nada. Já era. É um super ataque, tá ligado? Enfim. É a maneira do jogo fazer você... Como é que eu posso dizer? Tipo, você tá indo bem, é a forma de você de frear o jogador, tá ligado? Porque roguelike você tem que morrer. Essa é a parada do jogo. Cara, mas muito bom mesmo, mano. Devo dizer assim, o pouco que eu joguei de cada um, War World me divertiu muito mais do que Domekeeper. Aparentemente, como eu falei, Domekeeper, ele tem muito mais mecânicas, né? Muito mais maneiras de você evoluir. Mas também, sinceramente falando, tá um pouco cedo pra falar, né? Afinal de contas, joguei muito pouco os dois. Mas é isso aí, brosada. Espero que vocês tenham curtido. Esse é War World. Gostei pra caramba. Me deixem saber nos comentários o que é que vocês acharam aí. Quem puder curtir, comentar e compartilhar, Kaizit, eu agradeço demais. E se você assistiu esse vídeo do começo ao fim, sem pular nada, só você, meu muito obrigado do coração. Você tá ajudando muito ao sonho de uma pessoa se tornar realidade aqui, beleza? E é isso, enquanto não sai vídeo novo no canal, dá uma olhada na tela, tem alguns vídeos passando aí, escolhe algum deles pra continuar. E eu espero vocês no próximo vídeo aqui do canal. Valeu, brosada! Fui!